Começando aquele nosso bate-papo, né? Aquele bate-papo para a gente, então, como é que vai acontecer, como é que vai agir, como é que nós vamos agir, como é que nós vamos nos comportar aí nessa volta, depois de tanto tempo clausurado, tanto tempo comentando, conversando com as pessoas só através de rede social, né? Por telefone, enfim. Então, será que as pessoas estão preparadas para enfrentar o retorno? Os relacionamentos serão mesmo jeito? Enfim, como enfrentar o medo de pegar o vírus e voltar aí nesse ritmo como antes? Esses e outros questionamentos vamos abordar agora com o psicólogo Danilo Camuri. Bom dia, Danilo. Muito obrigado mais uma vez conosco aqui no Cidade Viva. Bem, comportamento das pessoas são de várias formas. Tem gente que vai tranquilo para a rua, tem gente que não vai. Tem gente que está em casa, não está nem aí, sabe como é o retorno. Só quer que abra as portas e vai para a tubada no meio da rua, para o comércio. Mas tem algumas pessoas que estão assim meio comedidas, estão em casa, meio assim com medo. Enfim, as pessoas estão preparadas, pelo menos um grupo está preparado para enfrentar esse retorno? Maravilha, bom dia Laércio, bom dia Cidade Viva, mais uma vez uma grande alegria estar com vocês aqui. Bom, esse retorno ele vai trazer muitos pontos diferentes assim, na circulação na cidade. A gente teve alguns vídeos circulando aí na internet recentemente com alguns comportamentos, né, de alguns grupos, né, no Rio de Janeiro e outras cidades que abriram seus bares e comércio, de uma grande aglomeração onde as pessoas estavam ali convivendo como se era feito no antigo normal, né? Então, eu acredito que os grupos eles vão reagir de forma diferente. Então, existem algumas pessoas que têm uma menor percepção do risco diante da vida e dos acontecimentos. Isso nós podemos ver tanto nesse momento agora aqui de isolamento, de pandemia, como já foi visto também em outras situações, né, em zonas de guerra, em situações onde tem muita diversidade ou riscos de catástrofes naturais, né? Então, algumas pessoas elas têm uma maior sensibilidade à noção de perigo, de risco, e algumas pessoas elas têm uma menor percepção ou usam uma estratégia diferente para se relacionar com a ideia do risco, Laércio. Isso é um ponto para cada um que está nos ouvindo aqui se perceber, ou seja, no seu íntimo, né, como você avalia e percebe esse risco. Muitas vezes, alguns riscos são negligenciados. É tão tal que a gente vê acidentes no trabalho, acidentes no trânsito, por muitas vezes negligência do risco. Muitas vezes, você pode estar catastrofizando, maximizando a ideia de que aquilo ali é realmente potencialmente perigoso. Então, as primeiras dicas para a gente já esquentando aqui são essas, Laércio. Bem, eu gostaria de saber, por exemplo, se vai modificar psicologicamente o relacionamento entre amigos, por exemplo. Nós temos o hábito de ir para a rua beijinho do lado do outro, abraçar as pessoas, dar tapinha nas costas e tudo mais. Às vezes já me peguei inconscientemente... Né? Conheço muitas pessoas, muita gente quer tirar foto comigo. Vem uma garota me abraça, assim, eita, não pega não. Imagina. Eu fiquei com peso na consciência. Ontem encontrei um amigo meu, ele veio, ei, bateu nas costas, eu sem querer, eu fiz assim, tá entendendo? Vem meus colegas aqui da TV, bom dia, tá com o cotovelo, você precisa de cotovelo? Não, já vai pra lá. Psicologicamente, isso vai mudar, assim, o termo de relacionamento entre as pessoas? A pessoa vai ficar zangada, chateada, ressentida, achando que a pessoa não tá querendo, tá com medo, tá com nojo, sei lá, como é que é esse relacionamento que vai ter? Eu acredito que pode ter essas várias reações que você citou, sim. Eu acho que nesse começo, falando de uma forma geral, né, eu acho que as pessoas elas vão ter um mecanismo assim, mais de proteção, né, de tentar... Porque a gente recebeu tantas informações, né, Laércio, para a proteção, para o distanciamento social, para esse cuidado, que sim, a gente pode ter no primeiro momento, especialmente aqueles que já estão aí há mais de 90, 100 dias em casa, em confinamento, esse retorno, ele pode se dar... com essa espécie de distanciamento, essa espécie, enfim, de um estranhamento ao se encontrar do outro. Contudo, o que a gente observa nas pesquisas científicas, né, quando se trata de enfrentamento à situação de adversidade ou situações atípicas como a que estamos vivendo, né? As pessoas elas vão tendo um certo receio, um maior medo, mas quanto mais passa o tempo e mais exposições as pessoas vão tendo, enfim, mais experiências, mais essa noção de periculosidade, de risco, a pessoa vai vendo que ela sobreviveu, que não teve o contágio, se ela estiver usando todos os equipamentos, enfim, de proteção que a Organização Mundial de Saúde coloca, como outros órgãos reguladores da saúde também, ela vai percebendo que as coisas acontecem, né, que o impacto não é dessa forma, ela vai percebendo que algumas pessoas que estão próximas a ela vão tendo outras reações ao próprio vírus, que alguns outros têm um impacto maior, sim.
né, que acabam tendo, sofrendo mais em relação a isso, né, UTI e tal, mas que outras pessoas também não têm. Então, ela vai calibrando a noção de risco e de perigo também. Então, é um processo de experimentação. Pode surgir você falou algum... que se encontrou com algumas pessoas, né? Ah, é. Assim, quanto mais você tá tendo essas experiências, mais você vai perdendo essa sensibilidade, essa noção, né, de risco, de perigo, de que algo vai te acontecer. Especialmente se você está conseguindo tocar a sua vida, fazer as suas coisas, sabe? O senhor acredita que vai surgir algum tipo de sentimento nessa geração, né, que está passando aí por esse problema? Assim, um pouco de egoísmo, de medo, né? Será que as pessoas vão ficar assim, mais introspectivas, mais dentro de casa, que tem problema de depressão, vai ficar mais assim, de síndrome do pânico, vai ficar mais introspectiva, vai ter algum problema psicológico para essa geração? Muito bem, Laércio, muito bem. Eu acredito que nós teremos os impactos pós-pandemia, pós-isolamento social, sim. Por que que eu trago isso, né? Pegando como base os estudos científicos feitos na China em 2002, 2003... Né, a gente está tendo aqui o SARS-CoV-2, lá em 2002 a gente teve o SARS-CoV-1, então tem muitos estudos lá que falam sobre os impactos na saúde mental. O que, que esses estudos eles trazem no pós-pandemia, no pós-quarentena, pós-epidemia, no caso que teve lá, né? Estresse pós-traumático, né, crises de pânico, ataque de pânico, de ansiedade generalizada e depressão também. São casos que foram muito comuns nas pessoas, porque a gente não tem só o processo de isolamento, distanciamento social afetivo das pessoas, a gente também tem impactos na economia, então isso vai afetar sobremaneira também as pessoas nessa questão relacionada aos seus trabalhos, ao seu emprego, à sua rotina, né, relacionada à sua identidade, né? O trabalho nos gera muita identidade, muito pertencimento. Outras pessoas, infelizmente, tiveram seus entes queridos, né, falecidos, tá? E isso é um processo que impacta sobremaneira também, né? Então a gente precisa colocar tudo isso na conta, né, Laércio? Então algumas pessoas elas vão sofrer mais impactos do que outros, né, nessa relação pós-pandemia. Então eu acredito que sim, algumas pessoas serão bastante impactadas e outras menos impactadas. Você acredita também que vai mudar o tipo de amizade, o tipo de amor, o tipo de relacionamento? Bom, Laércio, assim, particularmente acredito que não, né? Assim, as pessoas elas não vão deixar de se relacionar, não vão deixar de ter suas paqueras, de ter seus relacionamentos, seus romances. Eu acredito que a forma como as coisas elas podem iniciar, talvez a priori ela seja um pouco diferente, né? Assim, as pessoas se encontravam muito, né, nas aglomerações, isso era muito comum, né? Quantos amores não começaram nos blocos carnavalescos, né, nas festas, nas boates e tal. E, né, talvez nesse começo que não tiver essas talvez essas atividades sejam as últimas a serem abertas, talvez as pessoas elas tenham novos encontros, né, novas formas. Eu acho que vão ter boas experiências e muitas histórias de amor começando nesse período que a gente está vivendo, Laércio. Mas eu acho que a forma de começar talvez tenha uma modificação. Que isso aí já puxa para um outro ponto, né, que é a flexibilização cognitiva. Como assim flexibilização? Algumas coisas, Laércio, elas talvez não voltem nunca mais a ser como era antes, no antigo normal, né? Talvez não voltem, talvez algumas coisas voltem, talvez várias outras voltem, talvez algumas voltem mais ou menos. Então a gente não tem certeza, né, o que alguns autores chamam do mundo VUCA, né, se eles usam esse conceito, né, que é essa ideia desse mundo que tem umas inconstâncias, tem incertezas, né, tem modificações. Então, o novo lance agora, né, é o coeficiente de adaptabilidade, né? A gente tem o QI, né, tem o QE, seja nosso coeficiente de inteligência, coeficiente de inteligência emocional, e agora a gente tem o coeficiente de adaptabilidade, né, da gente se adaptar a esse novo mundo com novas regras, novas possibilidades, novas formas de trabalho, novas formas de encontro, de relacionamento. Por questão de sobrevivência, o senhor acredita que o subconsciente já está se preparando para a nova realidade, para o novo comportamento do ser humano? Excelente pergunta, Laércio. Eu acredito que algumas pessoas estão se preparando, que são essas pessoas que conseguem perceber que o mundo ele está em movimento constante e que transformações estão acontecendo. Mas algumas pessoas, Laércio, elas são mais rígidas, elas são muito presas, né, a certas regras, e elas trazem isso como algo imutável. Então, elas estão tendo dificuldade. Por exemplo, no campo do trabalho,
Vários professores, por exemplo, colegas meus, eu fui muitos anos professor da graduação, hoje eu estou só na pós, mas alguns professores diziam que nunca iam dar aula em EAD, por exemplo. Vários colegas, professores e professoras. E hoje não tem opção. Nós só temos uma única opção para quem quer continuar dando aula, que é dar aula via EAD. Então, inevitavelmente, isso impactou essas pessoas, Laércio. Então, isso trouxe um impacto, isso quebrou algumas regras. Algumas pessoas estão sofrendo porque elas tinham uma regra que era nunca dar aula em EAD e o mundo não permitiu, nesse momento, isso. Então, algumas pessoas, elas, enfim, adoeceram, outras entraram em sofrimento, outras descobriram que é possível e que é interessante, né? Algumas pessoas falam, poxa, hoje então eu posso fazer minha atividade de qualquer lugar do Brasil e do mundo, por exemplo. Né? Algumas pessoas que têm família no interior, por exemplo, estão dando aula ou assistindo aula nas suas cidades. Né? Tem muita gente que nos acompanha aqui do interior do Piauí, por exemplo, está testemunhando isso. Né? Tem professor que está podendo ficar mais com a família em casa, com os filhos, tendo outras atividades. Então, esse novo mundo, ele também traz grandes possibilidades. Agora, a questão é como você está interpretando tudo isso, como você está recebendo, né? Se você está tendo crises de ansiedade, sofrimento, por conta de ter que se reinventar, ter que mudar, de ter que criar novas práticas, né? Quem não conseguir fazer essa nova realidade, precisa de uma ajuda profissional? Com certeza, Laércio, assim, essas novas mudanças têm trazido muito impacto para muita gente, e está tudo bem ter esses impactos, ter sofrimento, né, para quem está, para a pessoa também não se julgar, não aumentar sua culpa porque está passando por isso, tá? Nós temos diversos profissionais, né, do campo da psicologia, do campo da psiquiatria, enfim, do campo das humanidades que podem ajudar você, que, por exemplo, né, está nos assistindo aqui, está passando por um processo de sofrimento para se adaptar a esse novo mundo. Existem muitas técnicas, estratégias, enfim, produzidas com conhecimento científico, né, que podem ajudar as pessoas a aumentar a sua resiliência, né, a sua capacidade de adaptação, desenvolver novas habilidades, né, habilidades sociais para lidar com esse novo mundo, para você aprender a tolerar mais as frustrações desse mundo novo que se apresenta, entende? Então, existem procedimentos para esse campo e para quem está no campo da depressão, sofrendo com ansiedade e outros pontos assim também, existem técnicas, procedimentos terapêuticos, procedimentos, né, metodologicamente comprovados que ajudam a você a mudar essa sua situação de vida nesse momento. A pessoa tem que fazer uma análise, um autoconhecimento, né, uma introspecção, né, uma meditação, é muito bom se conhecer novamente. Ah. Imaginar quais são as portas que vão abrir daqui para frente. Perfeito, perfeito, Laércio. Nós estamos vivendo a revolução do autoconhecimento, né? A gente está num mundo de tantas transformações e impactos tecnológicos que nós, seres humanos, temos que ser cada vez mais especialistas em sermos humanos, né? Então, é a hora, é o momento, né, único da história do mundo, assim, para que a gente possa olhar para dentro realmente, para ver as nossas potencialidades, as nossas capacidades e aquilo que a gente pode evoluir, aquilo que a gente pode melhorar como pessoa, nossos aspectos de empatia, resiliência, né, pensamento crítico, flexibilização cognitiva e vários outros pontos, assim, que inclusive lá são destacados pela Organização das Nações Unidas, né, pela ONU, pelo Fórum Mundial Econômico, como, né, as habilidades humanas que são extremamente importante nessa década que nós estamos vivendo aqui. Então, o mundo está de olhos para o desenvolvimento da humanidade. Danilo Camuri, doutor Danilo Camuri, muito obrigado pelos esclarecimentos. Espero que tenha ajudado muitas pessoas que já estão assim meio agoniadas dentro de casa, né? E assim, no Cidade Viva, querendo ver alguma nova. Porque aqui a gente está preparando todo mundo para esse retorno. Diversas formas a gente vai continuar preparando, né? E hoje foi a vez do senhor, psicologicamente, para as pessoas ficarem mais antenadas com esse retorno, tá bom? Bom dia para o senhor, muito obrigado, bom trabalho. Bom dia, parabéns pela equipe, pela matéria também, para a gente ajudar tanta gente. Contem comigo nesse momento tão importante das nossas vidas. Vamos contar. Grande abraço. Obrigado, até a próxima, até breve. Valeu.